Ah, amiguinho, eu te assustei. Foi mal. Acorda, acorda. Olha só, não esquenta não. Eu tiro você daí rapidinho. É só prender a respiração, minhoquinha. Consegui. Isso, amiguinho. Vai, curta sua liberdade. Foge, vai, foge logo. Você quase me matou do coração. O que está fazendo? O quê? Eu só estava... pegando flores pra você. Oh, mamãe disse que é feio bater. Ai! A mamãe não tá aqui. Taram. Não. Para! Taram. Ai, essa música me dá arrepios. Mas como assim? É a nossa música, tema. Eles já foram. Jura? Bom dia, Recife Zona Norte. Eu sou Kate Kurt, corrente de notícias. Nós recebemos a confirmação oficial de que os tubarões já foram. Eu repito, os tubarões já foram. Don't worry about a thing. Every little thing is gonna be alright. Don't worry. A seguir, mãe de 800 nos explica como consegue. Primeiro vamos a Jennifer para saber sobre o trânsito. Obrigada, Kate. Um congestionamento na rodovia Atlântica. Foi uma cavalinha que capotou. As autoridades estão tentando acalmar a vítima. Peguem os celulares e liguem para os seus chefes. Vão se atrasar. Sai da frente que eu querer passar. Não grita comigo, eu sou filho da tua mama. So don't test up on them, but I worry your brain. Listen to lyrics and what the message contains. Alpha and Omega, you won't ever complain. So why bother complain? Yo, life is a road, so then you'll be choose the right lane. Some people focus them in the deep of mere pain. Never have a little of the blessing they gain. Yeah, é pausa. Pausa? Eu trabalhei 8 anos nela. By the thing, every little thing is gonna be alright. Última pesquisa aquática, o medo de tubarões está mesmo em alta. Vejam esta noite uma matéria especial. Por quanto tempo nosso Recife ficará sitiado? Não existe um herói entre nós? Alguém que possa acabar com a ameaça dos tubarões?